Hey, hey, amigos! Aqui quem fala é o Gunenonte, trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje, meus amigos, como vocês já viram no título, hoje eu me tornei um tubarão no jogo chamado BioShark. Um jogo onde você se torna um tubarão e aí você tem que comer outros tubarões e ficar grande. Esse é o objetivo. Você sabe o que acontece nesses jogos, né? Você sabe. Você sabe o que acontece. É coisas... coisas absurdas acontecem. Olha lá, olha lá, olha lá. Eu só quero me alimentar em paz. Eu só quero ser um tubarão feliz... vivendo no mar. Agora, esse mar é imenso, então a gente tem oportunidade para todos se divertirem aqui. O que, que nós temos aqui no shops? Meu Deus, muita coisa, hein? Meu amigo, é coisa, hein? Tá, agora eu posso comer esses peixes aqui de 4 pontos. Temos skins aqui que você vai ganhando, né? Cadê as recompensas diárias? Cadê? Cadê, galera? Cadê? Tudo que tá em verdinho você pode se alimentar dependendo do seu tamanho. Eu tô olhando aquilo ali, ó. Quanto que é aquilo ali, meu amigo? Vamos ver. Nós estamos falando ali provavelmente de uma área VIP, né? Que custa 118. 118 Robux. Cara, eu tô até impressionado que é... é isso, não é tipo 1000 Robux. Eu tenho agora uma área VIP. Agora eu vou crescer, meus amigos. Agora eu vou crescer, meu sonho vai se realizar. Só que aqueles peixes ali eu não posso comer, né? Eu posso entrar ali agora? Tá, eu tenho uma skin, galera. Vamos ver minha skin? Aí, meu amigo. Isso é um tubarão de verdade. Ó. 71 mil que existe. Ah, eu posso comer esses peixes. Boa. E aqui tem agilidade já, ó. E como tem agilidades, ó. A gente pode se deliciar, ó. Aí, ó. 300 pontos. Eu posso até devorar aquele ali se eu quiser, hein. Eu só não me transformei, eu acredito que eu vou precisar de reiniciar, sabe? Eu vou precisar reiniciar. Tem um Nuck, né? Duas vezes size. Eu acho que eu vou multiplicar só o que eu tenho, viu? Eu acho, galera. Não sei se eu vou comer e vai ser duas vezes o que eu tô comendo. Tem essa questão também. Vamos ver se dá pra comer outro jogador. Porque assim, por enquanto eu tava na paz ali, né? Tem alguma coisa brilhando ali, ó. Uma coisa brilhando ali, eu acho que é coisa valiosa, hein? Tá vendo ali, ó? É um barquinho, aparentemente. Ó, o que, que é isso aqui? Ah, escudo. 14 segundos de escudo. Nossa, 256. Eu sou o líder! O top 1 que tô, galera. Olha lá. Comi. Ai, comi mais um escudão. Olha lá, olha lá, olha lá. João... vem aqui, João. João, você... Cara, não dá, mano. Depois do Hexa, não dá, gente. A única coisa que eu tô impressionado que tá acontecendo aqui com o jogo é que eu não tô vendo tanto jogador. E é um jogo que ele sempre me recomendava. Depois da saga de virar simplesmente um aspirador, de ter virado simplesmente um slime, um tornado, tudo que é possível... eu comecei a perceber que eu poderia ser um tubarão. Então agora eu me identifico como um tubarão. Cara, 256. Eu tenho que comer essas coisas aqui, galera. Peixes saborosos, ó. E agora o top 1 tem 1K. Então a gente tá equilibrado aqui. E vamos nessa. Come mais peixes. Come tudo. E esses jogos sempre me lembram Pontios. Sempre. Sempre. A mesma ideia, galera. A mesma coisa. Coma, cresça... sei lá, come outros jogadores e aí você vai ganhar os pontos deles. E seja feliz. É basicamente isso. E seja sempre feliz e se alimentando e crescendo e sendo top 1. E eu percebi uma coisa. Digamos que... ah, tem um auto farm? Nossa, ótimo. Eu percebi uma coisa. Vamos lá. 71.230 existem. Vocês vão multiplicar isso daqui... por 118. E vocês vão ter uma ideia do quanto esse jogo já ganhou de Robux, tá? É muito Robux. É muito Robux. Assim, cara, é muita coisa. Ganharam... não foi um absurdo. Tem jogos que ganham milhões de Robux. Tem jogos que o criador é milionário, obviamente. Mas a gente tá falando que é muito Robux pra um jogo que é deixar a galera aqui, ó. Virar um tubarão e ficar um comendo o outro. Ô, eu tô me preocupando com uma coisa. O segundo colocado tá chegando em 1K. Por que que ele é tão diferente assim dos outros tubarões?
Tem esses ovos também que dá para abrir. Tá, dá para você comprar o tamanho, mas eu acho que isso daqui, só o VIPzinho, só para dar um tchan, né? Quem é que tá com um K aqui? É ali, galera, ó. Não tem pouco jogador não, tá lotado. Só que no rank só fica os top 3, parece, tá? É o que aparenta. Aqui é onde eu vou recuperar a minha pontuação majestosa. É aqui, ó. Você tem acesso aqui, amigo? Tá, eu só percebi uma coisa. É um valor considerável? É. Só que não é, tipo assim, você não vai comer peixes extremamente caros aqui. Você vai ficar comendo esses peixinhos assim, ó. 8,32. Em teoria, é rápido, porque, ó. Ó, apareceu de 128 agora. Em teoria, é mais rápido do que você ficar aí no mundão tentando comer, sendo que eles também estão comendo. Ele não tá sobrando muita coisa. E eu gostei desse auto-farm aqui, porque isso aqui não. É, nossa. Olha o tamanho desse peixe de 1K, mano. Não, deixa, galera. Ali é muito bom. Aqui é bom mesmo, vale a pena. Eu simplesmente comi um peixe de 1K agora. Olha isso, 256. É sobre isso, é sobre você ficar monstro gigante e virar um tubarão destruidor. Interessante. Ah, tem alguns tubarões ali, ó, que estão querendo devorar. E eu chego aqui, ó. O João apareceu de novo. Venha, Alberto, venha. Vire meu almoço. Ele só aceitou o seu destino. E aí, João? Não, não, João. Ele devorou o João. E eu te devoro. É isso. 6Kzinho na conta. Um maior tubarão. Ó a bocona dele. O maior tubarão de todos esses planetas. É o Gedelson aí. Não, tem como. É o GD. Ó aquele lá de 1K, galera. Aquele ali tá 1K, ó. Milão na conta. Devorou, foi pra 2 agora. Ó. Olha lá. Não me viu, ó. Não me viu. E aí? E aí? Bora pra 9 mil? Vem aqui. Dá pra correr com o shift? Eu não sabia que dá pra você dar uma corridinha com o shift. É limitado, né? Mas foi devorada. Infelizmente, uma hora você almoça e outra hora você vira o almoço. É isso que acontece nesses jogos, não tem jeito. É impossível. Godenote depois do Hexa aqui também. Não tem como, galera. E olha só coisa boa. Eu só acho que ele podia ficar ali. Você podia estar comendo só peixe bom aqui. Por que que você vai pra longe? É isso, esvaziei assim. Eu simplesmente fiz a galera. E olha só o que nós temos aqui, ó. Lembra que eu falei que tinha um daily? Eu esqueci de ver. Vem, tubarão de 0,1%. 35%. Tá. Esses 35% eu ganhei 233. Eu acho que eu posso trocar por alguns ovos lá, mas não de Robux, sabe? Eu acho que eu posso. Ó, o que que nós fazemos aqui com. É isso, acho que tem coisa para gastar lá mesmo de skin. Você compra os ovos, né? No lobby para você poder ser feliz. É basicamente isso. Eu não tinha visto que tinha o dash aqui, ó. E isso é muito bom, porque daí te dá uma vantagem na hora do ataque, de ser um tubarão. Jogo simples, objetivo. Eu nem sei há quanto tempo esse jogo existe, mas é um jogo que deve estar muito tempo aí, né? Muita coisa. Tá, esse tubarão aqui, ó. Existe apenas 1.620. Então, 1.000 pessoas conseguiram esse tubarão. 1.000 pessoas rodaram aqui e conseguiram esse tubarão. Incrível. Interessante, né? É legal que eles deixam essa quantidade, a amostra, assim, das pessoas que conseguiram. Que isso te dá uma, sei lá, uma vontade de tentar. Cyberpunk. Esse jogo me lembra o Man Eater, né? É, o jogo de tubarão. Uma série que eu fiz no meu canal principal. Que é muito bom, tenho até saudade. Queria que esse jogo lançasse mais novidades. Mas era um jogo muito legal. E provavelmente a gente só ganha esses skills aqui se a gente fizer as kills, né? Eles estão se caçando ali, eles estão ali. Vamos lá, ó, tá com um K ali, ó. Ó, deixa eu acelerar um pouco aqui. Já era. Entrou na armadilha, o tubarão ataca. Agora se ele pegar aquele boost de velocidade ali, já era para mim. Ó, pegou o boost. Vou correr um pouquinho aqui, ó. Ó, conceito de estratégia.
Conceito de estratégia, cara. Vambora. Acho que ele não deve saber correr, galera. Então eu posso ficar chegando perto dele. O conceito de estratégia. Ah, ele sabe correr sim. Vem aqui, Alberto. Alberto, vem aqui. Você não vai fugir, Alberto. Eu tô chegando perto. Eu vou lhe pegar, Alberto. Você não tem escapatória. Uma hora você vai ter que fazer curva. E eu estarei aqui. Eu estarei aqui, Alberto. Uma hora você vai ter que ir para a esquerda. Qual que é a sua decisão? Aí. Qual é a sua decisão, Alberto? Ai, galera. E é isso. Esse daqui é o BioShark, um jogo de PVP de tubarão. Se torna o maior, seja um tubarão gigantesco, devore e é isso, tá? Recomendem os jogos aí do Roblox nos comentários que eu estarei trazendo. Tamo junto. Até a próxima, um abraço e falou!